Salve, salve, pessoal. Tudo bem com vocês? Aqui quem fala mais uma vez é o Mano Alpha, aqui na Alpha Games, gameplays tutoriais. Então, galerinha, vamos aqui a mais uma gameplay casual de Monster Hunter Rise. Galera, vamos continuar então dando sequência aqui às nossas quests da aldeia de Kamura, aonde vamos iniciar então as missões da aldeia aqui, sendo elas de 6 estrelas, pessoal. E uma das missões que abriu esse leque de várias outras missões ou quests, como queiram, foi essa aqui da gameplay anterior do Eremita do Pântano, onde a gente teve que caçar um Almudron, beleza? Então sejam todos muito bem-vindos e muito bem-vindas aí à nossa page Mano Alpha e também ao nosso canal Alpha Games Gameplays e Tutoriais. E quem ainda não é inscrito no canal, pessoal, puder se inscrever para dar aquela força, é de muita satisfação. E eu agradeço a todos vocês no estilo alfa e rachei o tag, galera. Vamos então dar sequência à nossa gameplay casual de Monster Hunter Rise. E mais uma vez, sejam todos muito bem-vindos. E galera, como vocês podem ver aí, vai ter monstros novos, Abominável Fera das Neves, um tal de Gossarg, que eu não conheço. Tigrex, grande bruto Tigrex, esse dá couro demais na gente, mas a gente vai tentar. O famoso Diablos aí também. Quem joga Monster Hunter, já jogou as versões anteriores, vai se familiarizar muito aí com esse rostinho, porque esse bicho é temível demais. Temos aqui uma quest aqui, galera, uma missão que pede para poder caçar não só um Magnamalo, mas também um Zinogre na mesma missão. Achei o tag, mano. Vamos ter que caçar um Tobikadashi e um Mizutsune na mesma quest. Então vai misturar todos os elementos aí, misturar raio com água, com feitiço. E aqui a gente já tem uma quest um pouquinho mais pesada que pede para caçar um Rathalos e um Tigrex. Então vamos lá, galera. Eu tô curioso para saber quem que é esse Gossarg. De repente já tenha ele em versões anteriores de Monster Hunter, a qual o Mano Alpha não jogou. Mas agora a gente vai ter juntos aqui a oportunidade de tentar caçá-lo. Então vamos lá, pessoal, se acomode-se aí e fiquem à vontade, deixe o feedback, deixe os comentários aí, são sempre bem-vindos, deixe sugestões, ideias para o manual, para compartilhar com vocês mais coisas, mais conteúdo aí para o canal, beleza? Então vamos lá, galerinha, sem mais delongas e vamos à gameplay casual. Achei o tag manual, foi com vocês mais uma vez. よろしいですか。 またのお越しを。
僕より鬼が来る息づき包丁を腰らえてどこじゃどこじゃと獲物を探す穴やうかつ
しまいだ。
ちらで引きつける。Yeah.
もらっていく。 前進あるのみ。 Se tem um bicho em Monster Hunter que o manual não gosta de enfrentar, é esse tal de Tigrex, viu? Puxa vida, ô bicho chato, mano. Nossa, essa Long Sword aqui, galera. Essa Long Sword de Almudron eu achei louca demais.
Eu não sei vocês, mas eu achei essa longsword aqui de Almudrão muito doida, velho. Que isso? Falta poucas coisas pra gente poder fazer ela. Vou até adicionar ela aqui aos favoritos. Vou adicionar ela aos favoritos e depois nós vamos tentar criar ela, mano. Ó, aqui a árvore de minério já dá pra subir ela bastante aqui, ó. Mesmo porque a gente tem que subir a árvore de minério. Lâmina de Magnamalo. É, a gente tem que subir ela para poder chegar até a lâmina de Magnamalo para conseguir fazer a de Tigrex, ó. A de Tigrex é mais tipo dano bruto, né? Ela tira afinidade, na verdade, também, né? Mas depois ela deve abrir a árvore para outra espada. Olha lá para vocês verem, ó. E continua a linha ali, só que ainda não desbloqueou, tá vendo? A interrogação ali, ó. Essa aqui de Mizutsune também é legal. Ela é da hora, eu vou adicionar ela também. Eu achei ela interessante. E ela é de elemento água, né, galera? Olha essa de gelo, pessoal. A gente faz aqui a árvore de Bariote. A gente faz a árvore de Bariote. E na sequência a gente pega e faz a árvore de gelo aqui, que é usando bloco de gelo e presa de Tigrex. Bloco de gelo dá desse monstrão, insurreição do gelo que a gente enfrentou aí, ó. E dá elemento gelo, tá vendo? E 30% de afinidade. É boa ter um fio bom também, ó. Vai até o azul. A clássica armadura do Tigrex, galera. Se não, é uma das armaduras que mais me ajudou em Monster Hunter World. Eu vou falar com vocês sinceramente. A armadura de Tigrex no Monster Hunter World me ajudou demais. Me ajudou demais. Mas o bicho chato de matar, meu. O bicho chato. Até que no Monster Hunter Rise ele tá enjoadinho, viu? A de Almudon, que doido, velho. Eu achei ela louca demais. Parece um Digimon. Achei o tag, ó. Transformação rápida, então é Digimon mesmo. É Digimon. Build de navalha, tempo de esquiva e prolongar poder. Olha essa do Tigrex: espancador, tampões e comer rapidamente. Doido. Ah, o crânio, velho, que doido. Zinogre clássico. Depois a gente vai fazer de Zinogre só pela nostalgia. E Mizutsune é doida também, ó. Muito da hora, galera. Vamos ver se a gente enfrenta mais um mob de 6 estrelas aqui. E as quests tá ficando cada vez mais difícil, viu?
você. Mamorinuku. Thank you.
おぎすます。
Thank you.
Yoruki. もらっていく。 村にはせん。 全身あるのみ。 Caraca, velho, essa deu trabalho. Essa missãozinha foi da pá virada, ainda não pegou Mitsune ainda. Ai, menino, você tá doido, ó, mas deu bastante item dele aqui, ó. Vai dar até pra, de repente, até complementar lá pra criar a espada dele, a Long Sword dele.
Bom, pessoal, mas é isso então. Espero que todos vocês tenham uma ótima sexta-feira aí. Deus abençoe a todos vocês. Obrigado mais uma vez aí, por todos aí, pela companhia, por vocês sempre serem presentes aí nas gameplays, nas livezinhas. Obrigado pelo apoio que vocês têm trago aí para o nosso canal, beleza? Os feedback, como sempre, galera, são sempre bem-vindos aí, tranquilo? Então, galera, rachou tag no estilo off, mais uma vez, muito obrigado e fiquem todos na paz aí. Saúde e um abração no coração de todos vocês no estilo alfa. Achei o tag, galera, e eu vou nessa. Valeu!